Ah, então finalmente atualizou essa bodega, velho. Meu Deus do céu, o negócio tava demorando, mas finalmente chegou a nova atualização do Brick Rams. Beleza, the big question é o que, galera? O que que atualizou nesse bagaceiro aqui? Deixa eu já dar uma olhada aqui, porque a galera falou pra mim que veio um automóvel novo. Eu não sei se é carro, deixa eu tá dando uma olhada aqui, mas aparentemente não, porque não tem nenhum carro novo aqui no começo. Então não é carro, mas, bom, creio eu que seja outra coisa. Oxe, eu coloquei tema? Eu não lembro de ter colocado tema pra ter árvores aqui no Brookhaven. Pera aí, mano, o que que é isso? Oxe, galera, eu não coloquei tema e tem árvore. Meu amigo, caraca, adicionaram árvore nova, mano. Que da hora. What? O que é aquilo ali na frente? Moleque, entendi o que tá acontecendo aqui. Aqui a gente tem a cachoeira e tem um negócio de termo, né, e tudo mais. Cara, simplesmente... Não vai me trollar não, Wolfpack. Antes de eu ir na lancha ali, velho. Só pra vocês terem noção, galera, isso aqui já tinha no Brookhaven. Isso aqui já tinha no Brookhaven, velho. O Wolfpack só pegou essa parte e deixou. Porque se a gente vier aqui, vir em temas e clicar nesse tema aqui de floresta, esse tema de floresta iria adicionar as árvores no mapa inteiro. Basicamente, o Wolfpack fez o quê? Foi pegar as árvores dessa parte e essa cachoeira aqui e simplesmente deixar. Mano, meu Deus, o Wolfpack tá muito preguiçoso, velho. Que é isso? E vamos ver essa embarcação aqui. Eu não sei se tem como, pegar outras... Se eu tiver aqui ou não. Ou só tem essa aqui mesmo. Eu acho que só tem essa. Mas será que tem como dirigir? Pera aí. Tá, é aqui em cima que dirige, né? Tá, exatamente. É aqui em cima que dirige. E, mano, será que isso aqui é uma casa? Ou é um negócio que adicionaram, tipo, no mapa mesmo? Não sei. Deixa eu tá dando uma olhada aqui. Vou pegar uma casa e vamos ver se aparece essa lanche pra gente colocar aqui. Aí, deu um clique. E, mano... Não tem, velho. Não tem a lancha aqui. Não tem nada disso. Então, esse negócio é fixo. Negócio chato, não gostei. Não gostei, velho. Não gostei nem um pouco. O moleque falou aqui, ó, lugar secreto. Onde? Onde tá o lugar secreto? Meu amigo, me mostra aí, meu parceiro. Aí o moleque falando, vem, vem. Vamos seguir ele aqui. Vem, amigo. Oxi. Oxi, o moleque caiu onde, velho? Uou! What? Que é isso? Oxi, mano. Oxi, velho. Peraí. Como que o cara entrou aqui? Uou! Wolfpack was here. Que da hora, mano. Uau! Tá, isso aqui eu acho que não é um lugar secreto. Isso aqui tá mais pra um bug. De verdade. Porque dá pra gente ver outra sala secreta aqui. E, isso tá muito mais pra um bug. O negócio ficou mal feito, galera. Meu Deus, não acredito. O Wolfpack tá muito preguiçoso, cara. Tá, o moleque falou que tem outro lugar secreto. E ele me pegou aqui no colo, velho. Vamos ver onde tá o outro lugar secreto dessa atualização aqui. Tá, aparentemente... tá. Ele quer a gente colocar... Ele quer que a gente entre aqui. Pera aí. Ó. Ih, ué. Não tem como entrar, velho. Ou tem que pular? Ah, tem que pular. Uou, tem como entrar atrás do sofá, mano. Que louco. E pelo que eu vi aqui em cima também, tem essa parada aqui que parece ser aqueles botões da agência. Tá ligado aqueles botões que tá lá na agência? Parece muito ser aqueles, velho. Aliás, vamos lá na agência pra ver se mudou alguma coisa ou não, né? Mas vamos ver, vamos ver. Aí, estamos chegando aqui na agência já. Deixa eu entrar aqui e calma aí, ó. Tá, aqui tem a agência tudo de boa. E, mano, parece muito os botões da agência que tem lá na lancha. What? Que é isso, mano? Agora é segredo novo. A gente nem conseguiu terminar o segredo da agência, né? Que é essa faixa aqui. Essa chave, velho. Essa chave aqui. A gente nem conseguiu concluir o segredo dela. E agora já tem outro, velho. Mano, o Wolfpack tá maluco. Mas beleza. O molequinho falando que me adota, velho. Deixa eu ir na lancha, que o moleque falou que tem uma parada lá. Que é outra coisa secreta. Então deixa eu tá dando uma olhada, ó. Eu vou vir aqui, ok, teleportei pra praia. Vamos ver o que tem aqui na lancha de novo, velho. Tá, eu acabei encontrando um lugar secreto sem querer. É só a gente entrar no banheiro e passar a parede e já era, mano. Aqui tá o lugar secreto com explosivo, arma, ouro e dinheiro. Mas tirando isso, não tem nada demais. E aliás, o dinheiro vem da prefeitura do Brookhaven. Então eu vou estar indo lá na prefeitura pra ver se a gente acha alguma coisa. E daqui a pouco eu quero testar alguns bugs aqui, que são bugs novos aí, que vem com as atualizações. Mas enfim, vai, vamos que vamos. Fechou, cheguei aqui na prefeitura. Vamos subir aqui em cima agora. É só ativar essa paradinha aqui. Subir aqui e já era, meu amigo. Calma aí, você assistiu até aqui? Então, cara, tem uma surpresa pra você. Você tá ligado que o Robux é caro aqui no Brasil, né? Pensando nisso, eu fui atrás e consegui permissão pra estar abrindo o link pra vocês do servidor do Pedro. O Pedro tem um servidor
vendedor de venda de Robux. E ele vende Robux a preço de banana. Pra vocês terem noção, cara, o que você gastaria comprando 400 Robux no Roblox? Lá na loja do Pedro, você compra 1.700 Robux. Sim, você paga o mesmo valor e recebe praticamente o triplo. Eu comprei 90 mil Robux com ele este mês. E não só eu, como várias outras pessoas aprovam e apoiam a loja dele. Então eu perguntei pra ele: Pedro, eu posso estar divulgando o link da sua loja no meu vídeo? E ele disse: cara, eu vou estar deixando apenas para as primeiras 1.000 pessoas. Então, velho, corre e lembre-se de dizer que veio pelo Zapinha na hora da sua compra, para você poder ser atendido pela equipe dele. Sem mais delongas, bora voltar com o vídeo. Tá aqui a nossa máquina de dinheiro e não atualizou nada aqui, velho. Realmente só atualizou a praia e eu achei... Vamos lá, minha nota para essa atualização foi exatamente 4, galera. Foi 4, infelizmente. Não achei uma atualização legal. Achei a atualização uma porcaria, vou falar real pra vocês, de verdade mesmo. Mas enfim, né, fazer o quê? E pessoal, encontrei alguns bugs novos, beleza, nessa atualização. Só que eu resolvi fazer em outro vídeo, que vai estar saindo daqui algumas horinhas. Então fica ligado no canal, que já já sai um vídeo novozinho aí pra você, beleza? Ativa o sininho aí. E aliás, eu vou estar dando aí 400 Robux para as 3 melhores aí, né, respostas pra minha pergunta que eu vou fazer agora. E a pergunta é, galera: qual jogo vocês querem que eu traga aqui no Roblox? O comentário que tiver mais curtida, beleza, vai estar recebendo os 400 Robux. Então lembre de colocar o seu nick também. Mas enfim, pessoal, é isso aí. E é claro que se você não viu os vídeos passados, vou estar deixando um trechinho aí no final pra você, beleza? Pra você ver aí o que eu aprontei no vídeo que vai estar, que na real já saiu. Mas enfim, tamo junto, bega beija. E olha só o que eu fiz no vídeo passado. Beleza, tu joga Brookhaven todo santo dia, mas você já pensou como que era o Brookhaven lá no início do jogo? É isso que eu vou estar mostrando pra vocês no vídeo de hoje. Então bora lá. E cara, como será que era a agência antigamente? E quais segredos será que tinha? Na real, será que tinha algum segredo? É isso que a gente vai ver no vídeo de hoje. Então vamos que vamos, e chega de enrolação, meu amigo. Essa é uma das coisas que eu acho mais legal do Brookhaven antigo, cara. É uma pista de skate. Sim, tinha uma pista de skate debaixo dessa ponte aqui, que é a ponte principal do Brookhaven. E olha só que legal, aqui a gente tem até máquina aqui pra gente estar pegando refrigerante, tem um banquinho pra gente estar sentando, a gente tem várias coisas muito louca. E de verdade, eu não sei, mas eu acho que antigamente a gente conseguia até fazer manobra aqui. Oh, obrigado por assistir. Oh, se inscreve aí. Oh, compartilha aí. Tamo junto.